Fala, galera! Hoje eu tô vindo aqui para falar com vocês, né? Dar os parabéns a todos os motoristas que pararam no dia de ontem, né? No dia 15, que foi excepcional, foi muito legal. O Brasil inteiro focado no mesmo objetivo, que era o aumento das tarifas, corrida mínima e baixar a taxa, né? De que a Uber tem cobrado da gente, né? Então, hoje só vim para falar com vocês aqui que o primeiro passo foi dado, a luta não para. Ninguém aqui era criança, né? Aqui somos todos adultos, sabemos que nada se resolve de um dia para o outro. A empresa vem aí, né, já há muitos anos no Brasil e não tem melhorado essa questão do reajustado para a gente os valores das tarifas, né? E não seria de um dia para o outro, mas a gente conseguiu mostrar que somos unidos, mesmo a boa parte dos motoristas ainda indo trabalhar, cada um sabe da sua necessidade. Não estou aqui para julgar você que foi, mas vim aqui parabenizar aos que ficaram em casa e que desligaram os seus aplicativos em prol de uma melhoria para todos nós, né, gente? Eu parei, eu fiz a minha parte, e você que parou e fez a sua parte, não precisa falar, se revoltar, falar, pô, eu parei, outros motoristas não pararam, muita gente se aproveitou porque teve dinâmicas altas. Curitiba, pela parte da manhã, teve dinâmicas aí de R$ 20 praticamente na cidade inteira. E foi por um longo período, não foi igual aquela dinâmica que acontece em alguns dias específicos ali de estourar uma dinâmica e daqui a pouquinho acabar. Não, teve a dinâmica por um tempo estendido. Então teve resultado sim, tá, gente? Muita gente vai falar para vocês aí que não, viu como não adiantou nada, paralisaram, não mudou nada, continua a mesma coisa. Calma, gente, foi só o início. A gente apenas deu uma amostra do que somos capazes de fazer. E se não vier melhorias, a luta continua. Vamos parar novamente para que eles prestem atenção na gente, para que eles deem o devido valor ao nosso trabalho. Então, estou muito feliz que muita gente parou, muita gente escutou o que a gente estava falando e acabou entrando num consenso, né? Que era o que a gente necessitava, um consenso de que todos vissem que a nossa situação tá complicada. A gente está tendo que trabalhar muitas horas com tarifas baixíssimas que já vem acontecendo no aplicativo. E hoje a gente, hoje não, né? Ontem, né? Foi no dia 15, a gente mostrou para o aplicativo a nossa insatisfação. A você que foi trabalhar, peço que repense o que você fez ontem. Aproveitou um dia bom, teve ganhos bons, teve bom resultado ontem? Sim. À custa de muitos motoristas que pararam para uma melhoria para a classe inteira. E que na próxima, se for necessário e tiver uma próxima paralisação, nos ajude, venha participar com a gente, venha participar da luta. Vamos em busca de ganhos melhores, de tarifas melhores, e a gente vai conquistar, gente. Eu tenho fé, tenho certeza que vai dar certo. Aí até agora a Uber não se pronunciou ainda, né? Por causa da paralisação. O efeito da paralisação, mas tenha certeza, você ter ficado em casa fez com que a Uber tomasse um prejuízo muito grande e que ela tenha a noção de que sem a gente na rua, ela não é nada. Nem a Uber 99, tá, gente? Eu falo Uber aqui porque todos conhecem o motorista de aplicativo pela Uber, um nome que ficou, né? A marca que ficou. Mas é todos os aplicativos tiveram essa noção do que realmente é importante no aplicativo. O passageiro é importante? Sim, claro, o passageiro é importante. Sem ele a gente não tem corrida. Mas sem motorista não tem corrida também, gente. E é isso que eles têm que entender para poder dar o devido valor ao nosso trabalho. Então, muito feliz, parabenizando a todos que participaram, que ficaram em casa, aos que foram na carreata. Eu não fui na carreata, tá, gente? Não fui na carreata. Porque a gente sabe como que é, a gente pregou muito que fosse uma paralisação pacífica, mas a gente sabe que acontece, ia ter outros motoristas, outros colegas trabalhando, então poderia acontecer atos aí de violência e coisas assim, e eu preferi me precaver fazendo a paralisação que eu incentivei vocês a fazer, ficar em casa e desligar os aplicativos. Tivemos cenas lamentáveis em alguns estados. Sim, tivemos carros apedrejados, carros sendo tacado ovos. Não
não tô aqui nem julgando, mas também não tô apoiando, tá, gente? Eu sou totalmente contra qualquer tipo de violência nesse sentido. Não havia necessidade. Os colegas que estavam trabalhando, alguns não sabiam, outros sabiam e quiseram se aproveitar, mas cada um faz a sua parte. O começo é assim mesmo. A gente faz a nossa parte. Eu fiz a minha, você fez a sua, e estamos de parabéns por isso. Quem não fez, a gente precisa apenas tentar conscientizá-los de que a melhoria só vem através da luta. E quem sabe na próxima eles estarão junto com a gente parando. Beleza? Então, deixar os parabéns aqui a todos. Nem falei, né, gente? Pra quem tá chegando no canal agora, tá me conhecendo aí novo. Eu sou o Rodrigo, motorista de aplicativo aqui na cidade de Curitiba desde 2018. Venha trazendo conteúdos aqui para tentar ajudar vocês a aumentar os seus ganhos, melhorar o seu dia a dia, mostrar a rotina de motorista de aplicativo, né? E a gente vinha lutando aí para essa paralisação acontecer e graças a Deus aconteceu. Sucesso nacional. Mesmo que você escute que não resolveu nada, foi um sucesso. A gente causou um impacto na Uber, na 99. E aguardem. Esse só foi o primeiro capítulo. Com certeza vai vir novidade aí. Não demora, vai vir. Nas próximas semanas aí a gente vai escutar uma hora ou outra, a Uber 99 vai ter que se pronunciar sobre isso e com certeza vai vir com novidades. Beleza, gente? Então agora vamos voltar a trabalhar, né? Eu não tô começando a trabalhar ainda, né? Vou voltar na quinta-feira e daí vamos trazer os conteúdos aí, né? Com dicas de novo, mostrando o nosso dia a dia e mostrando uma forma aí de conseguir fazer valores legais, às vezes com bastante horas trabalhadas, mas. Vocês sabem, né? Para quem acompanha o canal há mais tempo, eu tenho conseguido bons resultados e mostrando aí minha forma de trabalhar e tentando sempre ajudar vocês. Beleza, gente? Mas fiquem com Deus, boas corridas e até o próximo vídeo.